Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Primeiro round, lutem! Vamos! Muito bem! Aí está você! Eu posso vencer! Muito rápido! Bem. Aí está você! Vamos! Aceite o julgamento, isso é justiça! Eu posso vencer! Que frágil. Toma isso! Vamos! Eu posso! Bem. Vamos! Muito legal! Eu posso vencer! Muita! Vem! Sofra! Eu posso vencer! Eu ainda posso! Este é o fim, vamos! Muito legal! Vamos! Aceite o julgamento. Eu posso vencer. O vitorioso foi decidido. Segundo round. Lutem. Aí está você. Bem aqui. Aceite o julgamento. Vamos. Impulso todo poderoso. Vamos. O vitorioso foi decidido. Último round. Lutem. Impulso muito. Impulso todo poderoso. Eu posso. Aí está você. Você não vai alugar algo. Bem, eu vou. Vamos. Bem, eu vou. É hora de acabar com isso. Muito lento. Impulso todo poderoso. Vamos. Eu posso vencer. Muito lento. Eu posso vencer. Aceite o julgamento. Eu posso vencer. Sim. Eu ainda posso vencer. Isso acaba aqui. Eu vou conquistar a paz pra gente. E não vou desistir até o final. O vitorioso foi decidido. Este é o poder do modo Senin.